Fala pessoal, eu sou o Lucas, sejam bem-vindos a esse canal que tem o meu nome porque o canal é meu. E hoje você pode ver aqui no fundo que não tem festa, não tem nada. Mas o vídeo de hoje é a Cavalgada do Bastião. Lá no local da série da Cavalgada não dava pra gravar porque tinha muito barulho, tinha muito cavalo andando pra lá e pra cá, então tava maior bagunça. Então lá não tinha possibilidade nenhuma de gravar essa introdução lá. Então esse vídeo é a Cavalgada do Bastião. O Caio, né, que é daqui de Anápolis, ele é do Napolino e ele é embaixador da Espanha 2022. E a cavalgada oficial da Espanha 2022 é do Caio, então Cavalgada do Bastião. Então tem a cavalgada, tem show e você vai acompanhar agora. Então se inscreve aqui embaixo, falou! Mas o baile do cowboy foi sensacional no ano de 2022. Cumprimentando você até demais, cortando o estradão, cavalgando no machão. E o povo vai curtindo as modas boas, vem comigo. Sabadão tem o show do Bruno e Marrone. Quem vai no show do Bruno e Marrone? Faz barulho aí! Agora segura o carro, por favor, pode ir mais devagar. Atenção, pessoal que tá no seu veículo. Beleza, pessoal, já estamos aqui no Parque de Exposições. Tem bastante gente, o negócio pra lá tá animado. Tá aí o busão do Diego Arnaldo. Já tá começando o show aí, tem uma outra dupla antes, uma dupla daqui de Anápolis mesmo, acho que é Gregory e Gabriel. Não, essa é a dupla antiga. Mas enfim, tem um show antes, depois tem o Diego Arnaldo. O Bastião tá aí, o Israel tá aí também. O Israel não, o Rodolfo tá aí também, eu acabei de ver ele ali. Vai ser muito bacana então, é isso aí. Eu acabei de descobrir que eu tenho a visão muito ruim. Eu vi o cara ali, parece o Rodolfo, e não é o Rodolfo. Acabei de ver as histórias do Rodolfo, ele tá no Rio Grande do Sul, não tem nada a ver com Anápolis. Eu era idêntico, velho. O cara é idêntico. Depois, se eu ver ele ali, eu vou tentar filmar o cara. Mas parece muito com o Rodolfo. Aí eu achei que era, porque o Bastião é amigo dele, né? Não me chame mais, amor. E pra você agora eu tenho nome. Saudade. Aqui os que tem cavalgada do Carvalho. Vamos lá. Camisa tá bonita aí, hein? Também, os boné top da cavalgada parceira Santa Rosa, que invenção!